Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gente testar a última paletinha que eu tenho da Ruby Rose, dessa coleção nova das mini paletas que eles lançaram, sabe? Inspiradas nas paletinhas da Huda Beauty, ó. Hoje a gente vai testar na cor Ruby, tá? E vamos lá então, né? Eu já fiz com a Magic, que é a de roxinhos, e já fiz com a Sky, que é a de azuis, tá? Então, ó, aqui tá ela. Ela está lacrada ainda, ó. Não lembrava se eu já tinha tirado o lacre. Vou tirar o lacre aqui com vocês. E vamos lá. No meu vídeo das outras duas, eu usei pincéis meio parecidos. Desta vez, eu resolvi usar pincéis diferentes pra gente ver se tem diferença, entendeu? De cor, de tudo, assim. Eu fiquei indecisa, na verdade. Não consegui ter um parecido. Então, ó, vamos pegar essa paletinha aqui. E o que a gente vai fazer? Eu vou tentar usar o máximo de cores possíveis dela, como eu tenho feito das últimas vezes. Já não é uma. É algo comum por aqui. E eu vou usar. Primeiro, eu vou fazer usar as cores mate. Porque por mais que eu não tenha dado certo nos outros dois vídeos, eu vou continuar tentando, porque como eu falei, eu vou mudar os pincéis, vou usar outros pincéis para fazer isso, então vamos ver se ele performa diferente. Então, ó, primeiro eu vou usar as mates, eu vou começar com essa coralzinha aqui. Depois eu vou para essa rosa e vou fechar com essa mais escura, tá? E daí depois a gente vai para cintilantes, que eu acho que eu vou. Eu não sei quais delas eu vou usar. Eu vou tentar usar realmente todas as cores da paleta. Para me ajudar a facilitar a pigmentação na pálpebra, eu vou pegar o próprio primer que tem aqui e vou pôr nas duas pálpebras, tá? Lembrando que minha pálpebra estava selada, base corretivo e pó eu tinha passado. Porque eu não queria que craquelasse a minha base e meu corretivo, entendeu? E nessa região costuma craquelar, né? Não tem jeito. Por mais que a gente tome cuidado, craquela mesmo. Então, ó. As paletinhas têm meio o mesmo cheirinho. Não é um cheirinho ruim, mas também não é um cheirinho bom. Um cheirinho ok, vamos dizer assim. Vou pegar um pincelzinho não tão grande, porque eu quero ver se eu consigo fazer isso não subir tanto. Então, o que eu vou fazer? Vou começar por essa cor aqui, esse coralzinho. Mesmo esquema, eu vou pôr no canto interno. E vou meio que esfumar tudo com ele. Ó, tanto faz o lado agora, né? Porque. Batidinhas primeiro. Que eu quero que ele pigmente inicialmente, tá? Eu não quero. Tô querendo muitas coisas por enquanto, não, ó. Tá? Pigmentação ok. Não achei nada demais, não é ruim, mas também não é uma coisa assim que você fale, nossa, né? Que incrível. Ok, isso. Ó. Achei que pigmentou meio igual dos dois lados. Vou acrescentar a cor até que fique a cor que eu tô vendo aqui, tá? Porque eu gosto de quando eu vou. Agora eu vou começar a dar batidinhas no contorno dessa cor. Fazer a mesma coisa desse lado. Tirar excesso para fazer menos sujeira. E vou fazer meio que a mesma coisa. Ó, desse lado. Batidinhas no contorno, tá? E ó, assim. Ele já tá meio esfumado, tá vendo? Nas bordinhas. Tá. Agora, então, com esse mesmo pincel. Eu gostei muito desse pincel, por sinal. É um Xing da vida. É da Mange. Ó, essa marca aqui. Me comprei pelo Wish. Eu vou pegar essa cor um pouquinho mais escura e vou meio que pôr dentro dessa cor. Se eu gostar das duas misturadas, pode ser até que eu misture todo mundo. Tirar o excesso e vou bater. Olha que cor! Chocada, Brasil, ó! Realmente, essa daqui. Batidinhas. Vamos. Claro que conforme eu vou esfumando, dando batidinhas, ela meio que vai perdendo um pouco da intensidade. Ó, eu tô meio que aplicando com batidinhas no centro daquela. Pra tentar não fazer tanta bagunça, entendeu? Ó. Certo? Está promissor isso. Vou voltar na primeira. Meio que pra pôr nas bordinhas de volta só. Tá naquela coralzinha. Ó, é isso aí. Estou gostando muito. Tá. Agora eu vou vir nessa cor mais escura. Agora acho que eu vou vir com um pincel menor. Vou deixar esse pincel aqui. Deixa eu ver quais opções de pincéis aqui pequenos nós temos. Achei. Eu gosto muito desse. Eu não sei se ele pigmenta tanto, mas eu gosto dele. Ó, bem menorzinho, tá vendo? Porque eu quero colocar essa cor mais escura bem dentro dessas duas. E eu não quero que elas briguem. Ó, vem bastante cor no pincel. Tirar o excesso e vou pôr bem aqui, ó.
Gente, essa foi a paleta melhor que eu já usei. Eu vou procurar, vou refazer as maquiagens e reutilizar as paletas com esses pincéis, porque eu tô vendo muita diferença. Ó, bem no centrinho, tá vendo? Pra dar esse chance. O que eu vou fazer agora? Estou limpando o pincel, esse pincelzinho menor. E eu vou voltar com aquele. Meio que com o restinho que tem nele aqui, eu vou só trazer essa mistura de cores pra cá. Pra dentro, entendeu? Pra esfumar isso aqui. Aqui pra dentro, pra dar acabamento, na verdade, ó. Ó, todos os olhos que eu faço, eu queria que eles ficassem assim, não lá dentro, lá em cima. Mas não sei o que acontece. Ó. Mesma coisa desse lado. Ó, aqui. Olha que lindo que tá isso. Eu vou pegar um tiquinho, vou misturar a coralzinha com a rosa. Só pra fazer isso aqui. Pegar até mais da coral. Ah, eu achei que ela esfuma bem, tá? Gostei de como ela tá esfumando aqui no olho. Certo? Agora eu vou fazer diferente do que eu fiz nos outros olhos. Ó. Dá uma esfumadinha nessa corzinha mais escura desse lado aqui. Vou fazer dos dois, vai. Só porque eu vi uma marcaçãozinha ali que eu não curti. Mas olha que lindo. Eu achei que essas cores juntas meio que lembra, bem de leve, aquela que eu tenho da Too Faced, sabe? A. Peraí. Como que é o nome dela? Jesus. Gente, não consigo lembrar o nome da minha paleta. Agora que eu lembrar, eu falo. Mas é uma que só tem tons assim. Ela é inteira mate. Ó, olha que lindo que tá isso. Curti muito esse canto externo. Tá. Agora, para ajudar a pigmentar essas outras cores mais, como se diz? Essas outras cores, Cristo, cintilantes, eu vou voltar com esse primer, vou trazer com o dedo mesmo, que eu acho mais fácil, e vou colocar aqui dentro só, tá vendo? Dando batidinhas e tentar mesclar com essas cores, ó, que a gente passou. É só para ajudar a cintilante a pigmentar mais. Eu quero saber se tem diferença. Olha que lindo. Que lindo. Olha como ficou bonito. Ficou esfumadinha a aplicação. Tá, vou pegar um pincelzinho mais denso agora. Deixa eu ver se esse é o mais denso que eu tenho aqui. Acho que esse aqui é mais denso. É, vou pegar um pincelzinho bem denso agora e vou começar a aplicar cintilantes. Deixa eu ver aqui o que eu quero fazer. Acho que eu vou vir. É. Tá, ó. Eu vou pegar essa rosa mais escura aqui. Tá? Essa aqui. Aí eu vou vir nessa daqui. E daí eu vou voltar na mais clara, que vai ser a nossa do canto interno, tá? Então, eu vou pegar só as rosas pra não fazer zona. Pera, essa é mais escura que aquela. Deixa eu me ver. E agora? É, eu acho que ela é mais escura. Ó, então eu vou começar com essa mais escura aqui. Vou pegar nesse pincel. É um pincel. Não tem marca, nada, tá? Eu ganhei. De uma pessoa muito especial, de um tio meu muito especial. Ó, vou pegar aqui, tá? E vou tentar dar batidinhas ao invés de arrastar. Ó, pigmenta incrivelmente bem. Olha que bonita essa cor. Vou pegar mais. Acho que dá até pra. Olha que bonito. Esse olho vai ficar muito beautiful. Ó, lindo, amei essa cor. Agora vou fazer, tirando o excesso, a mesma coisa do outro lado, meio que nas batidinhas, para não derrubar. Mesmo estando selado aqui embaixo, tem até um pauzinho a mais aí por precaução. Mesmo assim, se não puder, né? Se a gente puder evitar de fazer caca, a gente evita, que é melhor. Ó, mano, é uma cor linda essa. É um bordô. Com brilhinhos meio roxinhos, meio rosinha. Uma cintilância muito diferente. Lindo, lindo, lindo. Ó, que maravilhoso. Tá. Aí, com esse mesmo lado, vou tirar. Vou dar uma limpadinha aqui. E vou pegar esse tom intermediário, tá vendo? E vou pôr do lado deste. Olha que lindo. Deixa eu pegar com mais vontade esse. Olha. Que maravilhoso.
Depois a gente vai arrumar, tá? Não se aveste. As extremidades a gente vai arrumar. Vou pegar aqui mais dele, ó. Tô pegando mais do tom. Vou dar uma babadinha no pincel pra gente ver qual é o máximo de pigmentação desse tom. Olha, umedecido isso aqui, vem que vem. Olha que maravilhoso. Ó. Amei. E o legal, uma coisa muito legal de dizer é que eles esfumam muito fácil entre si. As cores não são tão diferentes, eles esfumam muito bem. Tá, eu vou vir direto com o pincel umedecido nessa corzinha mais clara aqui, ó. E pôr no canto interno. A gente baba. Dá uma lambidinha no pincel. E já vou colocar ela aqui, ó. Gente, que cor linda. Chocada, Ruby Rose. Sério. Olha. Não é tão clarinha como eu achei que era, tá? Então, não sei se vai dar muito certo. Queria pôr ela no canto interno. Jesus, como ela esfarela. Pelo amor. Tudo que as outras esfarelam, ela esfarela. Ó. Acho que eu vou fazer o canto interno de uma outra cor. Ó, vou agora. Ó, basicamente, o olho é isso. Quer dizer, não é isso que eu vou arrumar. Mas as cores da paleta, até o momentinho, vou iluminar depois com essa corzinha aqui. Mate, que eu acho que vai ser mais tranquilo de fazer isso. Tá, vou pegar meu pincel, cadê meu pincel de... Aqui, meu pincel do pó aqui embaixo. Pra tirar essas tranqueiras que caíram, pronto. Olha que beautiful. Agora eu só vou dar uns acabamentos aí que eu sinto falta. Vou vir com o meu pincelzão. Primeiro de todos, e vou pegar só a cor coral, eu acho que vai ficar mais bonito. Vou pegar o coral e vou tirar esse e vou vir com ele aqui na bordinha, ó. Só pra meio que juntar essa galera aí. Olha que bonito. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. E esse canto interno, eu achei que a cor sumiu. Sabe as cores que a gente botou? Então, eu vou voltar. Com esse aqui, vou pegar o rosinha, ó. O primeiro rosinha. Só que agora eu não vou mais ficar naquela treta. Eu vou só pigmentar mesmo de volta. Tá vendo? Meio que no meu Czinho aqui, tá vendo? Gente, essa paleta pigmenta lindamente, viu? Bem diferente da outra. Das outras, pelo menos. Não sei se o pincel fez toda essa diferença. Vou ter que refazer e descobrir, porque é absurda a diferença, ó. O meu pincelzinho menor, eu vou voltar com a corzinha mais escura, vou colocar ela aqui, de volta. Porque eu quero esse olho mais com uma profundidade diferenciada aqui no cantinho externo. O restinho dela eu vou trazer meio que aqui, assim, por cima dessas cores que a gente passou. Que eu achei que ficou marcado. Ó, tá vendo? Vejo uma marcação ali que me desagrada. Tá, acho que ela saiu. Me parece que saiu. Tá. Olha que lindo que ficou. Não sei se na vida real eu usaria essas cores todas, porque eu acho que ficou muita cor pra pouco olho. Mas enfim, vou vir com esse pincel grande mesmo assim. E vou vir, deixa eu ver com que cor. Vou pegar. Não, acho que vou pegar um pincel menor, né? Vamos evitar de fazer caca, pelo amor. Acho que eu vou voltar com aquele pincel. Cadê ele? Vou voltar com ele. Aquele pincel que a gente usou na pálpebra superior. Sabe, para as cores mais coloridas. E vou vir cintilantes. E vou vir primeiro com coral. Ou vou pôr uma cintilante aqui embaixo. Deixa eu ver. Vou pôr uma cintilante. Vou pôr essa cor aqui, ó. Essa cor que a gente usou. Vou pegar ela aqui. Vamos ver como ela vai pigmentar na parte de, no topo do pincel. Vou ver como ela vai pigmentar sem o primer. E se ela vai pigmentar, né? Ó. Pigmenta, tá? Mas não é aquelas coisas, não. Ó. Pra essas sombras, pelo menos. No meu uso aqui, o primer faz toda a diferença. Ó.
Acho que eu vou vir com uma cor ainda mais escura nesse olho. Vamos abusar. Porque já que deu certo, vamos cagar, né? Como diz a Karen Baquinho. Vou pegar essa corzinha mais escura que a gente não usou. Esse quase preto aqui. Bem pouquinho. Desse daqui só pra pôr aqui no fundo. No fundo é ótimo, né? Pra pôr aqui no canto externo. Pra dar aquele chablau que a gente gosta. Pegar um pouco mais. Ó. Gostei de como ficou embaixo. Tá. Agora, em cima, só pra fechar mesmo a pança, eu vou pegar o pincelzinho menor. Deixa eu ver se tem outro. Não, vou pegar esse aqui mesmo. Vou pegar o meu pincelzinho menor. Sabe que eu coloquei as cores mais escuras? E vou pegar essa cor aqui. Oremos. Vamos ver se vai dar certo. Ó. Pegando um pouquinho dela, tá? Por aqui. Assim. Não tô vendo ela pigmentar, não. Ela não só não tá pigmentando, como tá tirando a minha de baixo. Então, eu vou limpar e vou trazer o tonzinho bordô de volta. Que ele foi mais sucesso. Olha como ele ficou bonito. Com esse mesmo pincel, eu vou voltar com o coral. Só em volta mesmo aqui. Só pra acabamento, tá? Que eu gosto de fazer isso. Assim. E acho que foi. Vamos pôr um pouquinho mais de coral. Aqui em cima, com o pincelzinho mais preciso, pra pigmentar mais a cor. Esse coral é lindo. Podia ser o rosinha também, tá? Eu quis fazer o coral porque eu queria um degradê mais certinho. E olha como ficou maravilhoso esse olho. Gostei, gente. Gostei muito. Vou, então, agora limpar tudo, finalizar a maquiagem, passar rímel, pampans, e aí eu volto pra gente conversar sobre um pouquinho mais sobre essa paleta, certo? Então, já vem de volta aqui pra gente fechar o vídeo sobre a paleta. Estou com ela aqui nas minhas mãos. Não esqueci de iluminar o meu canto interno e abaixo da minha sobrancelha aqui no vídeo anterior. Então, eu vou fazer isso. Eu ia fazer isso antes de vir gravar. Mas eu achei que talvez fosse mais legal a gente fazer junto, não é mesmo? Então, eu vou pegar minha paleta aqui. Abrir. Pegar um pincelzinho menor. Porque eu quero fazer isso com pincel. Ó. Tá? Pincelzinho menorzinho. Vou pegar a corzinha mais clarinha da paleta e vou colocar aqui no cantinho interno, tá? E o restinho vou pôr aqui. E vou trazer, aqui em cima eu vou pôr mais. Vou trazer ao longo de tudo isso aqui, por quê? Porque eu quero dar uma limpada nessa região, tá? Não que esteja suja ou que esteja, como se diz, ou que tenha algo de errado com ela, mas é só pra me certificar de que ela vai ficar como eu quero. Como tom iluminador, na minha pele, pelo menos, eu achei que me iluminou mesmo, assim, entendeu? Eu não vi, assim, muita diferença. But, eu vou tentar com os dedos. Ó, aqui em cima achei que ela limpou e tal, mas o normal. Vou tentar com o meu dedo anelar, pra ver se ela vem mais. Ó, peguei a cor aqui. Ah, vem um pouquinho. Não é que vem grandes coisas também, não, tá? Não acho que é uma cor necessariamente pra iluminar, pelo menos pra mim, que sou clarinha, no caso. Gostei da textura da sombra. Achei que é uma sombra bem macia. Gostei bastante. Tá, vamos lá. O que eu tenho pra falar sobre essa paleta? De todas as paletas que eu testei até agora, essa eu achei que foi a mais simples de usar. É, como vocês puderam acompanhar aí no tutorial, não foi difícil fazer as mates pigmentarem e nem mesmo as cintilantes. Claro que as mates eu não sei porque eu não testei, mas a cintilante, vocês viram que a cor vem bem mais e o brilho vem bem mais quando a gente dá aquela umedecidinha, aquela babecidinha no pincel. E com os dedos pode ser também que ela pigmente melhor, como foi com as outras paletas. As cintilantes das outras paletas são fenomenais e super vieram bem quando eu coloquei com os dedos. Nessa daqui eu não quis colocar com os dedos, primeiro que faz muita sujeira. Eu sou muito estabanada e aí eu acabo sujando o meu rosto inteiro. E segundo, porque eu queria ver com um pincel mais denso, enfim. Eu sempre tento fazer as sombras funcionarem com pincéis, porque eu acho que é o que a gente acaba usando mais, né? Os dedos podem ser até mais simples. Com certeza tem gente que prefere fazer esse tipo de aplicação com os dedos, mas eu acho que com o pincel ela tem que funcionar também, entendeu? O que eu penso é isso, que as sombras elas podem funcionar de maneira melhor, de um jeito ou de outro, mas elas têm meio que obrigação, na minha opinião, tá? De funcionar com um pincel. Então, assim, é uma paleta muito baratinha, é uma paleta que não custa nem 15 reais. Eu paguei nela, acho que 13 ou 12 e pouquinho, no site da Ruby Rose. Eu vou deixar, obviamente, o link de compra aqui pra vocês, tá?
E é uma paleta incrível, assim, sabe assim? Eu achei que por esse preço, ter esse acabamento, ó, ter essa maquiagem, tá? Não achei que que as cintilantes perderam a intensidade, tá? A mais escura eu vejo que perdeu um pouquinho, mas pouca coisa. Mas, gente, a gente tem que lembrar que é uma paleta de nem R$ 15, né? Então, assim, tem 9 sombras aqui dentro. Tem um primer que funciona super bem e é realmente muito bom. Então, não dá pra gente também querer muita coisa, eu acho, entendeu? Mas, de qualquer maneira, é uma excelente paleta. Realmente, eu gostei muito dela. Vou reutilizar as outras, do mesmo jeito que eu fiz com essa. Com os mesmos pincéis para ver se a gente tem resultados diferentes, tá? E aí eu venho contar para vocês porque eu acho justo, né? No caso, vai que as outras também funcionam melhor com esses pincéis que eu usei hoje. Aí eu conto para vocês que pincéis são e tudo mais, a textura certa das pontas, porque pode facilitar a vida de vocês aí, né? Se você já tiver usado essa paleta ou qualquer uma outra dessa linha, conta aqui pra mim nos comentários, me diz como que elas performaram com vocês, me diz se foi mais fácil ou mais difícil, se vocês tiverem dificuldade também em fazer pigmentar, enfim, tudo isso. Bom, vocês viram que de modo geral a aplicação das sombras foi super tranquilo, então eu gostei muito, achei que é uma paleta muito boa mesmo, tá super aprovada, eu adorei as cores, achei que as cores que ficam na paleta realmente vêm nos olhos quando você aplica, entendeu? Lembrando que quanto menos você tentar esfumar a cor, mais fácil dela ficar mais intensa. Então é mais legal quando você vai usar. Coisa na boca. Quando você vai usar sombras mais baratinhas, eu acho, né? Pelo menos as que eu usei até agora. Eu acho que é mais interessante a gente ir mais da batidinha do que realmente espalhar muito, sabe? Porque eu acho que a minha experiência, pelo menos com sombras mais baratinhas assim, ou pelo menos as da Ruby Rose, que foram da Bella End, eu tive esse problema. Não me lembro. Faz tempo que eu não uso a Bella Angel. Mas, pelo menos com as da Ruby Rose, todas as paletas que eu já tive. Eu tenho muitas paletas da Ruby Rose, no caso. E com todas as paletas me apresentaram a mesma situação. Quanto mais você esfuma, quanto mais você mexe na cor, mais ela abre e mais translúcida a cor fica. Menos ela entrega de cor mesmo, sabe? De pigmentação. Agora, se você usa desse jeito que a gente fez aí junto que vocês acompanharam, com batidinhas e tal, ela entrega mais pigmentação. E fica mais bonita mesmo nos olhos. Entendeu? Ela não abre, não fica translúcida. Ó, dá pra ver certinho as cores. Aqui no meu canto externo, dá pra ver certinho o coral. Dá pra ver o rosa. Dá pra ver o mais escuro, entendeu? Elas estão bem mescladas, não tá tudo a mesma coisa. Que é uma coisa que acontece bastante com as paletinhas, pelo menos as antigas da Ruby Rose. E eu achei que tá bem diferente realmente a qualidade dessas sombras. Eu gostei muito, me surpreendi, estou satisfeitíssima com o que eu usei, tá? As outras duas não são paletas ruins, como eu disse. São paletas só que eu tenho que testar com outros pincéis, estudar um pouco mais a paleta pra gente saber como ela funciona melhor. E claro que vai ter resenha de todas elas no canal pra vocês, tá? E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixa de curtir o vídeo, comentar, compartilhar, se inscrever no meu canal. Me segue lá no Insta, eu sou de Makeup com dois As por lá também, tá bom? E é isso. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!